Sejam todos bem-vindos. Em nome da Sociedade Cultura Artística SCAR e da Orquestra Filarmônica de Jaraguá do Sul, damos as boas-vindas a todos vocês aqui presentes. Como é maravilhoso ter a oportunidade de participar presencialmente de eventos culturais. Também damos as boas-vindas a todos que nos acompanham pela internet. Temos o prazer de informar a presença das seguintes autoridades: a senhora Natália Lúcia Petri, secretária da Cultura, Esporte e Lazer de Jaraguá do Sul, e os senhores Décio da Silva e Antônio César, representando o Conselho de Administração da SCAR. Agradecemos a todos nesta noite que nos prestigiam. O projeto Orquestra Filarmônica de Jaraguá do Sul acontece graças ao patrocínio das empresas VEG, Duas Rodas, Grupo Lunelli, Bolt, Oxford, Flexível, Life, Nanete Têxtil, Menegote, Bilden, Caimã e Ambiental, por meio da Lei de Incentivo à Cultura da Secretaria Especial da Cultura do Ministério do Turismo e do Governo Federal. Estamos muito felizes de voltar aos eventos presenciais. Tomamos todas as medidas de cumprimento dos protocolos de segurança para proteger a saúde de todos aqui presentes. Hoje temos uma motivação muito especial e estamos muito felizes em poder homenagear o Hospital São José pelos seus 85 anos de vitais serviços prestados à comunidade. Esta homenagem é para todos os profissionais da saúde que se dedicam diariamente aos pacientes e nesses últimos meses tiveram um desafio adicional e foram essenciais para fazer frente à grande demanda pela preservação da vida. Também agradecemos a todas as pessoas que fazem parte da história desta organização, o Hospital São José, pelos importantes serviços prestados à comunidade. Dedicamos o concerto de hoje ao Hospital São José e todos os seus colaboradores, aos quais expressamos nosso respeito e admiração pelo trabalho realizado com amor à vida e com incondicional dedicação para servir ao próximo. Para compartilhar sua mensagem, tenho o prazer de convidar o senhor Paulo Chiodini, presidente do Conselho Deliberativo do Hospital São José. Boa noite a todos. É uma satisfação muito grande estarmos hoje aqui na SCAR presencialmente para a apresentação da orquestra. O aniversário do Hospital São José é sempre motivo de comemoração, principalmente quando são 85 anos de história, marcados pelo forte espírito do associativismo e do voluntariado, características da nossa região. Com um modelo de gestão embasado nos princípios da governança corporativa, o hospital é hoje referência nas regiões norte e nordeste de Santa Catarina, caminhando rumo à realização de novos projetos. Com mais de 20 mil metros de área construída,
com apoio do corpo clínico, com mais de 200 médicos e apoio de 350 voluntários, que integram positivamente com o quadro de colaboradores, buscando incessantemente a sustentabilidade operacional e a ampliação dos serviços necessários para que o Hospital São José seja um hospital completo na assistência médico-hospitalar. O plano diretor em execução, nessa quarta fase iniciada em 2019, permitirá ampliar a área física do centro cirúrgico, viabilizando a habilitação dos serviços de cardiologia e cirurgia vascular de alta complexidade. No ano de 2020, em parceria com o Poder Público, colocamos em funcionamento 30 leitos de UTI COVID e inauguramos a unidade de apoio ao pronto-socorro, serviço que atuam efetivamente e decisivamente no combate ao COVID-19. Nesse viés de colaborar com o atendimento à comunidade, visando a racionalidade no uso dos recursos públicos e melhorando o fluxo de atendimento aos usuários, o Hospital São José assumiu a gestão da unidade de pronto atendimento nas cidades de Xereder e Corupá. São muitas as conquistas ao longo destes 85 anos, e com o trabalho harmonioso e efetivo de todos os integrantes do Conselho Deliberativo, entendemos que estamos no caminho certo, acompanhando a pujança de nossa região. Obrigado a todos que fazem parte desta bela história. Agora teremos a apresentação do vídeo em homenagem ao Hospital São José, e o título do vídeo é 85 anos de amor pela vida. Tanto o tamanho, quanto o atendimento, quanto a parte física dele, é agradável estar nesse hospital. Não é um hospital que oprime, é não. Tornaram assim agradável. É, já falaram, nem tem cheiro, nem cheiro de hospital tem. E é verdade, né? Não tem. O Hospital São José hoje é uma porta de entrada para as emergências em adulto. É classificado isso aqui em alta complexidade, em neurocirurgia, ortopedia, oncologia. Realiza transplante de fígado, transplante de rim, atende toda a região aqui do Planalto Norte e Nordeste. Então tem uma capacidade operacional de primeiríssima. Mas o mais importante de tudo é a humanização que a gente traz junto lá, que é pessoas cuidando de pessoas, né? Os 85 anos do Hospital São José, de certa forma, ele está muito ligado com os benfeitores desta causa. Desde os chofés que sentiram a necessidade de ter um equipamento de saúde em Jaraguá do Sul, e aí passa por uma legião de benfeitores e doadores, né? No Hospital São José, o João se sentia em casa, porque eles, quando nós chegamos a Jaraguá, eles deram uma mão muito grande para a gente. E quando eles chamavam ele de noite ou de dia, ele ia pelos fundos. Ele só atravessava a cerca e ele estava no hospital. Muitas vezes eu pensava, mas esse não é médico. Quando ele ia atender, sabe? Ele não usava branco. Ele sempre usava de cor. Ele não era de falar muito, não. É pouco, curto e preciso. E ligeiro, né? Bem ligeirinho. Saudades. Ele atuou aqui em Jaraguá há 30 anos. Na nossa época, tinha o Kaufmann, o Otza e o Valdomiro, os três. Aí eu cheguei mulher aqui. Nossa Senhora, eu mulher. Ninguém acreditava. E eles ficaram contentes, os homens. Nisso aí eles gostaram, que não precisavam levar a esposa num médico homem.
E ainda ficou bastante tempo só ela mulher. Demorou até que veio mais. Então, na época, não se tinha recurso tecnológico nenhum. Tinha mais ou menos um raio-x para fazer coisa quebrada. O resto não tinha aparelho. Naquele tempo era só no toque. E eles tinham tanta prática que eles faziam tudo. As luvas eram todas lavadas. As seringas eram todas fervidas. Nada era descartável. As irmãs é que mantinham esse hospital. Era praticamente uma casa. Tanto que o café da manhã era comum para quem queria, porque unia as pessoas. Jantares, a gente fazia encontros. Era uma família. O doutor Biron também me ajudou muito. Ele fazia parto, ele fazia o gesto. Todas as cirurgias ele fazia. Então não existia especialidades. Tinha que fazer tudo. O raio-x era uma salinha mínima e era efetuado por uma freira. A gente não tinha radiologista. Tinha irmã que ajudava na anestesia, irmã que ajudava em cirurgia. Aquilo foi crescendo muito, elas não davam mais conta de manter o hospital. Era muito difícil, porque tinha que administrar a parte de alimentação, de material, de enfermagem, a parte física onde funcionava o hospital, a parte financeira. Era demais, elas não tinham mais. A preocupação delas é que o hospital não perdesse a essência, mas aqui é um caso único, onde a comunidade abraça o hospital. Então foi uma transição muito tranquila. O grande desafio era fazer o quê? Era reestruturar o hospital, dar condições técnicas para que ele pudesse operar, gerando receita e que com essas receitas pudesse fazer com que as contas estivessem alinhadas, né? Então a gente vem desde 2004 numa sequência de obras. Surgiu a ideia de desenvolver um plano diretor, que deu um norte para uma sequência de obras com uma certa lógica, mantendo o hospital funcionando e reformando as áreas. Reformando áreas e ampliando áreas, criando áreas novas. Assumimos o hospital com uma área construída de aproximadamente 7 mil metros quadrados. Hoje temos 24 mil metros quadrados. Tentamos respeitar. Até hoje a torre existe, a capela está onde ela... A capela ficava lá no centro, no coração dessa construção. Tem o desafio tecnológico, porque a arquitetura naquela época não previa nada de infovias, gases medicinais, que é uma parafernália de tubos, climatização, nem imagina, não tinha nada. E a outra parte é quando você começa a fazer escavações para fundamentos ou, sei lá, sapatas, uma construção nova, você vai achar vertentes de água. Eu sei que nós dinamitamos uma vez uma rocha para conseguir fazer o poço do elevador, que deu um estrondo enorme lá e começou a brotar água no mesmo lugar. Uma das grandes intervenções agora é o centro cirúrgico, já preparando para a hemodinâmica, preparando para a tecnologia, né? Nós vamos ter duas salas para a hemodinâmica. Cirurgias cardiovasculares, que também vão ser usadas para a neurocirurgia. O nosso plano também é começar com cirurgias robóticas. Então essa é a quarta fase agora, que a gente quer concluir até 2023. Nessa jornada dos últimos 5 anos, aí, tivemos várias conquistas. Uma delas foi a certificação ONA, que é baseada na segurança do paciente. É apenas 5% dos hospitais no Brasil que tem essa certificação, essa chancela. Implementamos também a Clínica São José para pacientes que não precisa do serviço do pronto-socorro para ter um atendimento diferenciado. Nós também inauguramos o Laboratório São José, onde entendemos que teríamos uma sinergia bastante grande com relação à eficiência e à economia de materiais e medicamentos, né? Então também foi uma grande conquista. Criamos então a LeveMed, um plano de saúde com os dois hospitais de Jaraguá, o Hospital Jaraguá e o São José, de certa forma para dar sustentabilidade para os hospitais, dar um atendimento excepcional para os usuários e com uma condição bem competitiva para as empresas e para as pessoas da nossa região. O check-up executivo, ele ganhou uma nova identidade, né? Mais moderno, dinâmico, é um serviço mais ágil, que oferece exames preventivos em até 8 horas. Temos também o programa 60+, que utiliza recursos captados via Fundo do Idoso para melhorar o atendimento aos idosos pelo SUS no Hospital São José.
própria residência, né, que foi um fato novo nesses últimos anos, aí, essa questão do ensino, né? A residência, assim, foi um desafio para o hospital, porque ele não tinha essa cultura de ensino. A maioria das pessoas, talvez, não se veja ou não consiga se ver como professor, né? Depois desse receio inicial, assim, o Corpo Clínico abraçou a residência e prosperou, assim, né? Eu não vejo mais o Hospital São José sem residência médica. De médicos formados no São José, são 9 médicos que foram para frente, fizeram especialidades, hoje retornaram para Jaraguá do Sul. Isso deixa a gente bem feliz, assim, né? Que o pessoal faz e retorna, né? Para trabalhar com a gente, né? Talvez muitos pacientes, muitas pessoas não entendam, assim, o aluno vai me atender, mas eu quero que o médico me atenda. Alguém tem que ensinar, senão não vai ter médico, né? A gente montou a estrutura para poder criar a residência médica no intuito de depois vir o curso de medicina. O governo lançou o edital do Mais Médicos, com a licitação, quem ganhou foi a Estácio. A gente é do programa Mais Médicos 1, a primeira leva de cursos de medicina que vieram para o interior dos estados. São 200 alunos que nós temos. A gente tem simuladores de intubação, de colocação de catéter, de CTI, UTI, de prática cirúrgica, onde é que se faz práticas de cirurgia. A Estácio vai poder oferecer para o Hospital São José, a longo prazo, médio e longo prazo, a referência de um hospital escola. Jaraguá do Sul é um polo, vai ser um polo também exportador de conhecimento, de expertise na área da medicina e área hospitalar. E aí, quando aconteceu essa questão do Covid, foram meses, assim, de estresse total. Foi a primeira pandemia, assim, que ela chegou de uma forma muito rápida e descontrolada, né? A gente com uma preocupação muito grande, como seria dentro do hospital? Imagina sair de 20 UTI para 50, em tempo recorde, né? A gente inaugurou UTI em menos de 30 dias, né? 10 UTI, assim, fazia de lotes, né? De 10 em 10, né? Então, aquela área que tinha sido planejada para ser ocupada paulatinamente com o projeto da cardiologia que viria, foi uma encomenda mais do que perfeita, né? Se nós não tivéssemos aquela área pronta para ocupar de maneira bem fácil, talvez nós tivéssemos situações críticas. Com toda dificuldade, as pessoas se mantiveram firmes. Eu acho que o coletivo ajudou muito, a moral do coletivo, porque ninguém fraquejou. Então a equipe toda se manteve unida e isso deu um espírito de tropa, de equipe muito forte para o hospital. Eu acho que um grande respiro que nós tivemos também foi quando os nossos funcionários não se contaminaram mais, né? Já estavam vacinados. Tem uma senhora, uma colega de trabalho de todo mundo querida, dona Genesi. Era uma pessoa que era um sorriso natural, sabe? Uma pessoa muito sorridente, acolhedora. Todo mundo queria saber da dona Genesi. Dona Genesi, ela saiu depois de uma batalha árdua. Foi uma festa que generalizada, todo mundo muito feliz. Então, são esses insights, assim, que dá uma motivação, dá um gás para as equipes, sabe? Controlar isso no começo foi bem desafiador, assim, né? Acho que ninguém tem muito preparo para isso. Então, a organização é fundamental, né? Muitas coisas nós vamos deixar pronto já. Pode ser que nunca mais aconteça, mas se acontecer, vai estar pronto. Então, vários legados vão ficar, com certeza. E a grande necessidade que nós tínhamos, e que é o projeto que está aqui para os próximos anos, é a implantação da especialidade de cardiologia e de cirurgia vascular. Aí nós ficamos um hospital completo. O trabalho realizado está sendo referência para as outras cidades aqui no entorno. O hospital firmou convênio com o município de Xereda. Então, se a gente prestar um bom serviço e conseguir fazer alguns serviços de baixa complexidade lá em Xereda, a gente, de certa forma, alivia o nosso hospital aqui, né? E a gente está numa discussão também com Corupá. É isso que está atraindo a qualidade do serviço, a humanização, a qualidade do atendimento. O grande desafio de uma entidade como o Hospital São José, que praticamente atende 90% SUS, é ter esse equilíbrio financeiro, né? Toda doação não é para o custeio e sim para investimento. Eu quero trazer aqui dois exemplos de benfeitores, doadores. Um deles é o seu Gert Edgar Baumer, que em 2008 foi implementado o serviço oncológico de radioterapia, onde ele fez a doação
do acelerador linear e também do espaço do conforto oncológico. A Marli foi tratada durante 15 anos no Albert Einstein. Aí eu via as dificuldades do pessoal que tem câncer aqui em Jaraguá do Sul e cidades vizinhas também. E a Marli, nos últimos dias, ela disse: pense em quanto a gente poderia melhorar isso aqui em Jaraguá. E aí saiu o centro oncológico exatamente por causa disso, né? E acrescentamos até a área de conforto lá, não sei se vocês já viram, que as pessoas que vêm de manhã, 5 horas lá de São Bento, de Mafra e tudo mais, depois que saem, eles têm lá um local para sentar, recebem uma comida ao meio-dia, biscoitos no hotel, para dar valor ao ser humano, né? E nós atendemos SUS aqui, né? Por isso que está tão cheio, né? Já estamos no terceiro turno na rádio, né? Um belo exemplo, assim, de coração mesmo, agradecer essa atitude do seu Baum. Se disso a gente tem um mérito, é de tentar agregar pessoas para a realização das coisas, sabe? Porque isso nunca faz sozinho as coisas, né? Outro exemplo que também poderá servir de inspiração é o desprendimento do empresário Pedro Donini, que lá em 2017 fez o comodato da casa dele, onde ele viveu por mais de 40 anos, que se transformou na Casa São José, uma casa de acolhimento. E em 2021, ele nos surpreende de novo e serve também como exemplo, né, a doação em definitivo, então, para a Associação Hospitalar da Casa, um terreno ao lado e um terreno nos fundos, né, para que se perpetue, então, esse serviço de acolhimento e que isso possa inspirar muito mais pessoas a contribuírem desta forma. E uma coisa que eu observei que faltou aqui na casa, que não está completa, eu vou fazer a doação de energia solar aqui para casa. Agradecer de coração, em nome do Hospital São José, esse gesto e que possam vir outros mais com esse pensamento também. O trabalho voluntário, ele desde sempre no São José, ele está presente, né? Em 2017 foi formalizada a Associação de Voluntários e houve uma sistematização, organização de grupos definidos, um regulamento para cada grupo voluntário. Então eles se abrem em muitas frentes. Nós somos 350 voluntários lá. O conselho é um grupo? Assim, a dinâmica do hospital nasce dentro do conselho. E o conselho garante que, por exemplo, o plano diretor se realiza. O diferencial é a constância do conselho. Grande parte deles estavam no projeto original lá em 2004, quando foi assinado o termo de compromisso. É uma bússola dizendo, olha, nosso norte é aqui, é por aqui que nós vamos. Então fica mais fácil. Hoje somos em quase 1000 colaboradores, é uma equipe gigante. Com mais 350 voluntários, com mais 208 médicos credenciados no corpo clínico e tantos colaboradores que fazem desse projeto um projeto inspirador para todos que trabalham lá. Porque a pessoa vai ao médico, ela está procurando mais do que contar a doença dela. Ela está carente, ela está sofrendo, ela está buscando um apoio. Então o médico deveria ser esse apoio. A gente sempre recebe em troca. Tudo que você faz de bem, você recebe. É muito pouca gente que pode mudar o mundo, né? Tem gente que pode mudar o mundo, mas o mínimo é fazer é mudar o mundo que cerca a gente, né? Um profundo agradecimento a todas as pessoas que, de certa forma, contribuíram e contribuem e vão contribuir com esse grande projeto que é o Hospital São José aqui na nossa cidade. Que maravilha e que emoção. E as emoções vão continuar. Temos a grata satisfação de convidar para vir ao palco
os músicos para o espetáculo de hoje. Com muita alegria, damos as boas-vindas ao maestro Jorge Schaeffer, que retorna à casa e conduzirá a Orquestra Filarmônica nesta nova temporada. Agradecemos a todos que contribuíram para a organização e a realização do concerto de hoje. Obrigado aos dirigentes, conselheiros, colaboradores e aos músicos permanentes e convidados, aos quais desejo muita inspiração nesse concerto. Que todos tenhamos um excelente espetáculo. Com vocês, a Orquestra Filarmônica de Jaraguá do Sul, sob a regência do maestro Jorge Schaeffer. Thank you.
Diante de um cenário de exaustão e insegurança como o atual, precisamos cada vez mais manter nossa saúde mental e buscar o que nos motiva a cuidar do próximo. Muitas vezes, profissionais da saúde são comparados a anjos, mas no Hospital São José preferimos compará-los a guerreiros, um verdadeiro exército de profissionais bem treinados, com habilidades e conhecimentos técnicos científicos, aliados ao principal componente, o amor ao próximo, a arma secreta. Acreditamos que existe um propósito especial na vida de quem trabalha na área da saúde, e é por isso que essas pessoas estão na linha de frente neste exato momento, trabalhando para que nossos amigos e familiares continuem retornando às suas famílias. Queridos profissionais da saúde, mais do que nunca, o mundo precisa de vocês. A vida de cada um necessita do atendimento que está em suas mãos. Vocês já entraram para a história como verdadeiros heróis e continuem honrando isso diariamente. Aos benfeitores e voluntários que viabilizam essa magnífica obra, nossa sincera gratidão, extensiva a todas as equipes que se dedicam diuturnamente ao Hospital São José de Jaraguá do Sul. Para encerrar, lembramos de uma frase do estadista inglês Winston Churchill que se encaixa perfeitamente agora: nunca tantos deveram tanto a tão poucos. Boa noite a todos vocês. Puxa, que maravilha, que calor recebermos vocês novamente aqui na SCAR, juntamente com a Filarmônica de Jaraguá do Sul, a Filarmônica da SCAR. Eu confesso para vocês que faz assim algumas semanas que eu não durmo direito esperando por esse momento, por esse retorno, por esse juntos novamente. Então, a melhor maneira da gente agradecer, de nós contemplarmos esse momento de comunhão entre seres humanos na construção de uma obra de arte aqui no palco, ao vivo e a cores, é fazendo o melhor por vocês, trazendo o melhor do nosso dom, que é a nossa música. Dentro do nosso concerto de hoje, ele, só para que vocês possam então entender a dinâmica e a construção dele, ele foi dividido em três partes. A primeira parte, ela se encerrou agora nesse momento, com a leitura do texto do senhor Inácio Carreira, para quem não conhece, um escritor, um entusiasta das artes e do voluntariado de Jaraguá do Sul. Nessa primeira parte também,
nós apresentamos como a primeira música a abertura da ópera Carmen de Bizet, foi a primeira obra. A segunda obra foi o Prelúdio 49, de Vaughan Williams, e agora, juntamente com o Inácio Carreira, nós executamos o Intermezzo Sinfônico de Pietro Mascagni. Bom, essa foi a primeira parte do concerto. A segunda parte do concerto, ela é composta por 4 obras. Então, a obra de número 4 e a de número 5, o Episódio Sinfônico do Francisco Braga e o Pavane do Ravel, elas têm algumas similaridades, né, algumas coincidências, assim. Tanto Ravel quanto Francisco Braga, o nosso Francisco Braga, o brasileiro Francisco Braga, também é compositor do nosso Hino à Bandeira, eles escreveram essas duas próximas obras, né? Então, tanto Ravel quanto Francisco Braga, quase que no mesmo ano, então lá pelos idos de 1899, mais ou menos. E por conta disso, por ambos, né, terem também estudado em Paris, a gente encontra, assim, certas coincidências, certas referências, eu ouso dizer, assim, que do impressionismo, por conta de algumas questões que acontecem nessas próximas duas obras que são similares, principalmente a ausência, por exemplo, de um contorno melódico bem definido, ou aquela comparação da pintura para com a música, na qual a sombra ela é trazida por uma gama de tonalidades, de cores nunca vista antes. E na orquestra, os compositores usam de algumas estratégias muito interessantes, ambos os compositores, Ravel e Francisco Braga, que vocês vão poder notar durante a execução. É muito interessante. Eles trabalham com texturas das famílias da orquestra. Então, nós temos aqui as cordas, as madeiras, os metais e a percussão. Então, eles vão trabalhando com essa sistemática da presença e da ausência. Seguindo, então, como sexta e sétima música, nós temos daí o Andante Festivo, de Sibelius, e aí a próxima obra, que é a sétima obra, né, In the Company of Angels. Então, como primeira música agora dessa segunda parte, o Episódio Sinfônico, Francisco Braga, logo em seguida Pavane, de Ravel, Andante Festivo, Sibelius, e In the Company of Angels.
Vivemos um momento diferente na nossa história. Mudamos nossos hábitos, nossa rotina, nossa forma de trabalhar por algo que só nos pararia por 15 dias, mas que mudou nossa forma de agir e pensar e continua mudando por quase 2 anos. Nesse tempo, vimos tristeza com a despedida entre familiares. Presenciamos lágrimas por perdas e lágrimas de alegria pela recuperação. Chegamos ao ápice de uma pandemia, lutando por vitórias e acreditando que tudo teria uma solução. Infelizmente, perdemos amigos, colegas de profissão, pessoas que lutaram por dias melhores e agora se tornaram nossos anjos. É difícil pensar que alguns guerreiros perderam essa batalha, mas na nossa carreira aprendemos sobre resiliência e por eles continuamos seguindo em frente. Agora, depois de uma grande turbulência, vemos muitas e muitas vitórias. Presenciamos o sorriso do familiar que recuperou seu ente querido e agora o tem em casa. Vemos os colegas que superaram ficar longe de seus familiares para protegê-los e agora voltam aos seus lares, um pouco mais confortáveis e com a sensação de dever cumprido, mas ainda lutando e muito para continuarmos na nossa missão cotidiana. Vemos lembranças e também muito amor. Amor pela área que escolhemos seguir. Amor ao próximo, empatia. Seguir nessa profissão não é fácil. Altos e baixos nos conduzem e guiam nossos caminhos, mas com a certeza de que o bem e o melhor sempre estão por vir. E sem receio de encarar nossos medos, seguimos pelas pessoas, por nossa paixão pela arte, pelo amor e pela cura. Seguimos em frente, sempre com a esperança e a certeza de dias melhores para todos nós. Então, essa foi uma forma assim, muito, muito particular da nossa orquestra de prestar uma homenagem aos profissionais da saúde. É uma coincidência e uma coincidência extraordinária. Nós temos aqui na nossa orquestra uma doutora e também musicista na nossa orquestra. E hoje também estamos comemorando então o aniversário do Hospital São José, então foi assim uma comunhão muito interessante de fatores, assim, então não poderíamos deixar de aproveitar essa leitura emocionada de um texto escrito
também por ela, pela doutora Letícia Ferreira, e musicista. Respira, eu estou falando, precisa respirar um pouco também agora aqui, para a orquestra também dar uma respirada. E eu queria aqui, já é a minha última fala, porque eu vou apresentar então a terceira parte do concerto e a última parte do concerto, a qual possui 4 músicas também. Eu, antes de escolher, obviamente, eu tenho uma colinha aqui, né? Então, essa cola aqui é importante porque tem um roteirinho aqui para eu falar. Eu confesso para vocês que eu estou extremamente emocionado, com a voz embargada aqui para conversar com vocês, porque é um momento ímpar para todos nós, né? Quando eu falo comunhão, não é à toa, não. É uma construção que só termina aqui, no palco, com a presença de vocês. Essa construção de uma obra de arte ao vivo, por meio do coletivo, ele depende desse segundo sujeito, tão importante quanto os músicos, que são vocês. Então, eu posso fazer nos ensaios, assim, malabarismos para fazer essa galera toda aqui tocar do jeito que eles estão tocando hoje. Mas é impossível, não tem como. A energia que acontece aqui no palco é só do palco. Só acontece aqui. Então, aqui é o produto final. Nós recebemos de vocês a energia, transformamos ela numa energia maior ainda dentro da nossa arte. Então é por isso que eu sinto que está todo mundo assim com muita vontade de aplaudir e de ficar aqui por um bom tempo escutando música ao vivo, né? Porque faz tempo que a gente não tem também uma orquestra com essa configuração aqui no palco, né? A Filarmônica estava tocando aqui durante a pandemia com grupos isolados, né, cordas ou grupos de música de câmara, etc. Então, hoje, para nós, é realmente um momento muito especial. Todos nós estamos muito, mas muito emocionados de estarmos aqui. Eu, antes de falar das músicas, eu já estou aqui me despedindo do microfone também e agradecendo a SCAR por todo o apoio prestado aqui à nossa maravilhosa orquestra, esse bem cultural maravilhoso aqui do estado de Santa Catarina, a Orquestra Filarmônica de Jaraguá do Sul, a Orquestra Filarmônica da SCAR, ao Conselho, por todo o apoio recebido, pelas conversas, pelo diálogo de sempre, aos nossos patrocinadores e os nossos sinceros também parabéns ao Hospital São José, o homenageado dessa noite, né? E também o público. Eu sei que tem gente que veio de fora, inclusive de outros estados, que vieram hoje aqui para assistir a orquestra e estão aqui conosco, essa oportunidade de ver e assistir e curtir, né, uma música ao vivo diferente. Além disso, acho que nós temos também a presença de uma orquestra basicamente completa, que veio, alugou um ônibus lá de Pomerode, está aqui com a gente também. Obrigado pela presença, né, essa parceria aqui entre as orquestras. Isso aí. Bravo, obrigado. Vocês realmente estão fazendo a diferença hoje nessa energia do palco. Eu acho que eu já agradeci a todo mundo, espero não ter esquecido ninguém. E sobre a terceira e última parte, então, do concerto, tem algumas coincidências também, que vale a pena destacar para que vocês, assim, percebam isso durante a execução. São 4 obras, as obras são de um mesmo compositor, Ennio Morricone, italiano, compositor de trilhas sonoras, muito famoso, simplesmente trilhas sonoras, assim, magníficas, maravilhosas, sensacionais. Faltam adjetivos para esse compositor. Essa é uma coincidência, ou seja, então, as próximas 4 obras de um mesmo compositor. Mas o que é mais legal dessas 4 obras são as pratas da casa aqui, que vão estar em evidência,
nessas quatro músicas. Muito bacana de assistir. A primeira obra dessas últimas quatro é o Gabriel Zoboé. Então, nessa obra, nós teremos o solo da professora Alessandra Wanzler Oboé, que é a professora de oboé aqui da SCAR. Daí, logo em seguida, nós temos o Cinema Paradiso, o tema de amor, Love Theme, que nós teremos algumas participações do nosso Spala. Nosso Spala é também aqui prata da casa, já passou acho que por uns 4 ou 5 instrumentos aqui dentro da SCAR, já aprendeu e agora está aqui conosco, vai fazer alguns solos nessa obra. Então, prata da casa também. A terceira e penúltima música é o Cinema Paradiso, tema principal. E aí nós temos o solo, cadê o Pedro? Pedro está lá atrás, olha o pianista. Levanta lá, Pedro. Olha só, maravilha. Também, bravo, hein? Pedro é aluno aqui também, da SCAR, e vai realizar o solo em uma das obras. Né? Uma participação muito especial no Cinema Paradiso. E aí, para terminar o concerto, então, a música se chama O Êxtase do Ouro, também do compositor Morricone, na qual nós teremos a participação da Lara, uma cantora, uma soprano, também prata da casa, aluna daqui, tem transformado assim, os concertos em momentos especiais aqui dentro da SCAR. Então, são essas as coincidências que eu tinha para falar para vocês, quer dizer, o mesmo compositor, quatro músicas, com quatro pessoas aqui de dentro da nossa casa, fazendo solos e a diferença nessas obras. Bom, enfim, me despeço aqui do microfone, de vocês também, espero que vocês voltem bem para casa e que Deus abençoe vocês aqui nessa sexta-feira. E nesse próximo final de semana também estejam conosco sempre aqui assistindo a nossa Filarmônica e todas as produções culturais da SCAR. Fiquem bem, até breve.
Puxa, eu já tinha me despedido do microfone, né? Aí eu fui ali na coxia e eu recebi a informação, né? Eu preciso complementar, na verdade, uma informação extremamente importante, né? O texto, né, que o senhor Inácio, ele leu, ele é de autoria do Renan Urac Sagrilo, gerente assistencial do Hospital São José. Então agora eu vou pedir para vocês uma salva de palmas para o Inácio e para o texto que foi apresentado. Bravo, lindo, emocionante. Obrigado.
We'll be right back.